dia. Cabello, Marcia. Oi, estamos em MD Latino Ponto TV com a super famosa Marcia Gonzalez do Brasil aqui transmitindo desde Acapulco, México, na Mr. Olympia Amateur. Uau, parabéns, ficando primeiro sua categoria. Sim, estou muito feliz que além de ficar em primeiro lugar, esse é um presente que hoje é meu aniversário. Então foi emocionante, acho que foi um dos melhores presentes hoje na minha vida. Estou emocionada até agora, ainda não me caiu a ficha ainda. Que emoção, vimos que você está chorando um pouco no palco. Eu chorei no palco, estou chorando ainda não acreditei, estou olhando para a minha medalha, um presente maravilhoso, eu estou muito feliz. Você lutou demasiado para chegar aqui. Lutei, porque foram duas competições seguidas agora, né, com um intervalo muito pequeno entre uma e outra, e eu queria muito ganhar esse campeonato, eu fiz uma preparação muito forte. É, tentei vir no meu melhor físico, acho que dessa vez eu consegui. Os câmbios, o seu físico, não? Poucos câmbios justos desde sua última competência, que foi o Iron Classic Brasil, certo? Exatamente, eu fiz umas transformaçõezinhas, porque na verdade aquela competição eu vim de um período que eu fiquei um pouquinho parada, né? Então voltei a competir, e dessa vez eu dei uns ajustes e eu acho que eu consegui acertar dessa vez. Sim, valeu a pena. Muito, valeu a pena, demais. Você tem algumas palavras para o seu público brasileiro, porque sabe, todo o Brasil está vendo agora, olhando agora. Sim, eu tenho uma mensagem que eu tenho a dizer, é que a gente tem que ir atrás, tem que acreditar, nunca pode desistir. É, eu estou vindo de várias competições, segundo lugar, terceiro lugar, quarto lugar, terceiro lugar. Eu falei, não, o primeiro vai vir, veio no dia do meu aniversário, então eu acho que tudo que a gente faz com muita força, com muita vontade, uma preparação séria, né, e ter muita fé em Deus também, e agradecer, né, o suporte que a gente tem das pessoas, do público, do fã. É, eu tenho um patrocínio também do Prowess Nutrition, que eu quero, da Prowess, que quero agradecer por ter acreditado no meu trabalho, a vocês da revista, por sempre estar me dando um apoio. Fiz um ensaio lindo para a revista também, que está lindo, que faz um sucesso até hoje. Eu vou andando, as pessoas pedem para assinar. Eu estou muito feliz. A parte, você ganhou um público mexicano, tua América Latina já reconhece tua cara, teu talento. É engraçado isso, muito gostoso. Eu cheguei aqui, as pessoas chamam pelo nome e às vezes assim, a gente faz tudo com tanto amor, com tanto carinho e ver que as pessoas te reconhecem, aquilo te dá mais força ainda para você continuar essa luta que não é fácil de ser um atleta. A gente passa por muitas dificuldades, a gente tem abstinência de muitas coisas
E hoje eu vou poder comer bolo, vou comemorar o aniversário. Que vai comer? Uma comida mexicana muito deliciosa. Comida mexicana com bastante pimenta. Estou muito feliz, gente. Eu não, acho que eu não sei descrever a felicidade que está dentro de mim. Como viu a padrão, o padrão aqui do Línea? Sim, eu achei um padrão assim bem forte. As atletas estavam super bem preparadas. Foi um duelo assim muito difícil. E isso deixa a gente com mais satisfação ainda, porque você disputar um campeonato onde o nível é alto, a gente sai mais feliz, porque a gente sente que a gente realmente está bem. Então, estou de parabéns. O evento foi maravilhoso, está sendo maravilhoso o que está acontecendo. E eu estou muito feliz de estar aqui, sem falar que Acapulco é muito bonito. Isso. Onde os leitores de MD Latina, MD Latino, podem conseguir você? Onde encontrar você? Oh, além de me encontrar na revista, além de me encontrar na revista, podem me encontrar também no Facebook, tá, como Márcia Gonçalves, e no Instagram como Marcinha Cris. Isso. Até a próxima. Nunca deixe de resistir. Tchau.